bem, nós estamos caminhando aí pro final do programa. Quer lembrar que amanhã, das 19h, você está convidado, hein? Horizonte Esporte, no comando do Carlos Cruz, presença do Vanderlei, do Elton, o time todo aqui amanhã para analisar o jogo do Cruzeiro hoje, às 9h30, viu? Atenção, Cruzeirense, no 21h30. Nós temos que falar da vitória do América ontem. Tava perdendo 1-0 e eu achei que a coisa ia entornar pro lado do América. O América conseguiu virar o placar, cara. Sim. Foi um jogo... Até antes você fala... Por que eles não passam jogo do América mais, Carlinhos? É uma decisão da detentora dos direitos. Olha, né? Só. O Wellington salvou ali em cima da linha, aí o pênalti, né? De fato, o toque de mão... Aconteceu o pênalti mesmo. É, não tem... O toque de mão do Fumacinha. Não tem reclamação. E depois nós vamos ver também que o pênalti aí, ó... Esse é o lance até um pouco mais discutível, né? Gostei do ato em cima do lance. Ele estava muito próximo. E aí foi um jogo, assim, prejudicado pelo campo, a chuva, né? E o América não conseguiu fazer o jogo dele, né? Mas aí, ó, olha a Ademir, né? Esse lance... É bom jogador, viu? Esse lance gerou discussões, né? Estava impedido, mas ele chega dele muito rápido. Aí tem que ver na saída da bola, né? Aonde ele estava, né? A gente não consegue ver. Bumba, meu boi. Opa, dá a impressão que essa bola entrou, não? Aí o Ademir toca a bola com a mão, né? Toma revendo o lance. Não tem... Então, assim, o América, ele... Situação terrível do Vila Nova, hein, Carlos? Vanderlei, situação complicou. Complicou. Um ponto só em 5 jogos. Agora, esse lance, esse pênalti aí, se não fosse marcado, também seria aceitável. Porque o zagueiro vira o corpo com o braço mais colado ao tronco dele. Mas o árbitro muito. Mas também tocou no braço. Então olha lá, olha onde está, ó. Ele já está na frente, mas ali eu acho que... Aí, na hora que a imagem, né, abre... A imagem pega e ele já está na frente. Então, tem que ver na hora da saída da bola. Então, assim, o Ronei, que é o Cândido, que é um bom árbitro, né, teve dificuldade para levar o jogo, porque o jogo foi muito truncado. E o América foi para 11 pontos, hein, junto com o Atlético agora. Mesma pontuação. Hein? Mesma pontuação, perde aí no saldo de gols. Saldo de gols, não é isso? Exatamente. Ó, e no futebol feminino, o Cruzeiro continua vencendo, está terminando, terminou o primeiro tempo, né, meu produtor, grande Paulo, Maiara, Cruzeiro vencendo o São José pelo placar de 1-0 pelo Campeonato Brasileiro da primeira divisão. Maiara e a companheira de ataque é a Maraísa? Não, né? Não, é a dupla de cantor. Não, foi mal. Como é que chama a goleira que o Cruzeiro contratou? Mas que, caramba, ela pegou outro dia contra o São Paulo, sem contar o pênalti. Arrumaram a goleira, Vanderlei. É mesmo? Mas me fez lembrar da Rose. A Rose foi um grande goleiro. Nossa Senhora. Que goleiraça. Que goleiraça. Essa que o Cruzeiro achou, não sei, tem que saber da Mari Camila. Eu tenho que saber da Bárbara Fonseca, onde é que foi buscar essa goleira, mas muito boa. Goleiraço, contra o São Paulo, pegou até pensamento. Inclusive o pênalti. Evitou aqui que seria o empate. Então terminou o primeiro tempo lá em São José dos Campos. Cruzeiro 1-0 no futebol feminino. Tem que parabenizar essa Bárbara Fonseca. Pois não, cara. Você tá e o treinador dela é o Jorge, que até recentemente fez um trabalho interessante lá na Arena Gregorão e está fazendo sucesso aí na carreira. Parabéns, viu, Jorge? Eu estava aqui pontuando aqui que o próximo jogo do América é o Coimbra. E é na segunda-feira. No Independência. O Atlético definido contra a Caldense no domingo, 16h. O Cruzeiro joga fora de casa em patrocínio contra o patrocinante, domingo, 19h. Vanderlei Menezes, muito obrigado. Um abraço. Vamos torcer pro futebol mineiro hoje, fazer com que o Cruzeiro saia vitorioso. Pra quê? Então fala, Cruzeiro e São Raimundo. Quanto? 1-0. 1-0. Carlos Cruz, muito obrigado mais uma vez. 8-0 pro Cruzeiro. Você tá. Que é isso? Ontem você não quis dar 8-0. Ontem você não quis dar 8-0 pro Atlético, não. 3-0 pro Atlético. Ontem você não quis dar 8-0 pro Atlético, não. Ah, mas o Campinense é um grande clube. Não sai do mundo. Campinense é um grande clube. É, grande clube. Grande clube é o Cruzeiro. Merecia o Cruzeiro. Um abraço pra vocês. Ganhar de 1-0, né? Tchau pra vocês. Ó, que tem empatar, rapaz. Tá bom demais. O negócio é empate. Daí joga pro empate. E estamos conversados. E aí que vem o boa. Bora. Falou, Paulo Eduardo. Falou, moçada. Seus atleticanos, tudo chora aí. Chora, Nenê. Pega essa bandeira. Tá classificado. Tchau.